Continuando nossa aventura de carro até Ushuaia, saímos de El Chaltén depois de conhecer o fantástico glaciar Piedras Blancas. Seguimos até o Chile para conhecer as Torres del Paine. Opa! Não, ainda não. A 8ª maravilha do mundo vai ficar para o próximo vídeo. Hoje a gente vai te levar para um dos lugares mais impressionantes da Patagônia Argentina, que fica em El Calafate, o glaciar Perito Moreno. Mas até chegar esse gigante tem muita coisa linda para a gente ver pela estrada. Essa é uma das vantagens de viajar de carro, porque tu consegue ver toda a beleza natural do local. E também aconteceu muita coisa nessa estrada que vocês vão ver agora. A gente acabou de sair de El Chaltén e a gente estava vindo na estrada e um cara estava pedindo ajuda e aí a gente parou. E ele tava precisando de um compressor para encher os pneus, um chileno. E aí a gente parou aqui, o William tá lá ajudando ele. Gente, mas tá uma ventaca aqui, mal, não dá para abrir a porta para filmá-la. Tá um vento. A gente tá aqui parado e o carro tá mexendo de tanto vento que tem. E o William tá lá ajudando ele agora. Teve sorte que o William tinha o que ele precisava. Então lá, dando um jeito lá no pneu, não sei o que aconteceu. Mas uma ventaca, gente. E a vida na estrada e viajando na estrada é isso. Já é a segunda, terceira pessoa que a gente ajuda. E um ajuda o outro. E eu sei que a hora se a gente precisar de alguma coisa, a galera também vai ajudar. É isso aí. Parceria. Ó, eles estão lá atrás arrumando. Tiraram a roda, não sei o que aconteceu. A princípio ele tinha pedido se a gente tinha um compressor para encher o pneu. Estão lá, ó, dando um jeito. Nossa, e o carro tá balançando, não sei se dá pra perceber, ó, a câmera tá parada. Ó, o carro mexendo. Nossa, muito vento. Loucura de vento aqui. Mas é isso aí, vamos ajudar o amigo chileno. E vamos seguir para El Calafate. Também é assim, né? Só vista linda aqui. E chegando perto de El Calafate, a gente já começa a ter uma visão do lago argentino fantástico, uma cor deslumbrante, um azul que impressiona muito. E esse lago é o maior lago de água doce da Argentina.
Chegamos em El Calafate e o glaciar Perito Moreno fica a 80 quilômetros daqui, então a gente vai seguir direto para lá. E é provável que a gente passe essa noite por aqui mesmo e amanhã a gente atravessa a fronteira para o Chile. E a estrada até o glaciar é fantástica, é toda asfaltada e fora esse cenário maravilhoso com essas montanhas em volta do Lago Argentino, fica perfeito. E agora só um pedacinho dessa coisa maravilhosa. É só o começo. A gente está aqui no primeiro mirador. Glaciar Perito Moreno. Estamos aqui fazendo essa trilha. Na verdade é uma passarela. Toda de metal. Tem umas escadas, mas é bem de boa para fazer. Mas olha isso. Incrível. Simplesmente incrível isso. Vamos lá caminhar. Vamos chegar lá pertinho. Nós estamos aqui na geladeira natural, né? Olha isso, galera. Olha isso, que coisa linda. Meu Deus. Lindo, lindo, lindo.
câmera. Aí, ó. Eu não sei mexer nesse negócio direito, a Renata sabe. Mas eu sou metido. E é o que importa. E esse gigante tem mais de 30 quilômetros de comprimento, cerca de 5 quilômetros de largura e chega até 70 metros de altura. E realmente é muito grande. E quanto mais você vai chegando perto, você vê o tamanho da imensidão desse glaciar. E a gente segue caminhando, mas a expectativa mesmo é que caia um pedaço de gelo para a gente saber o tamanho do estrondo que é. A gente vai caminhando e vai tendo vistas diferentes do glaciar. E o sol, quando bate no glaciar, é um negócio fantástico. Momento certo.
Olha lá. Hã? Perdi. Olha lá, olha lá, olha lá. Uou! Aí pegou, né? Esse aí pegou, né? Ah, aí sim. Gente, esse é um lugar incrível, é um destino que com certeza vale muito a pena conhecer. E diante desse cenário divino, eu quero pedir para vocês de coração que vocês curtam esse vídeo, se inscrevam no canal, porque assim vocês nos ajudam a compartilhar cada vez mais novos destinos. Nos despedimos do Glaciar Perito Moreno com essa vista maravilhosa do Lago Argentino e seguimos em destino à fronteira com Chile.
galera, estamos chegando aqui para atravessar para o Chile. Vamos sair da Argentina, vamos entrar no Chile e vamos ir lá visitar as Torres del Paine. Vamos fazer a documentação aqui.